início. A terceira luta do Uppercut City. No corner azul, representando a cidade de Teoflotone, equipe PMDT Team, estreante, 36 anos de idade, 1,77 de altura, 84 quilos. Faça um barulho para Gilmar Faria. E no corner vermelho, o seu adversário, com 31 anos de idade, 1,87 de altura, 84 quilos, 2 vitórias, 2 derrotas, equipe Arena Champions, representando a cidade de Guarapari, Espírito Santo. Faça um barulho para Jonathan da noite. Aos 19 segundos do primeiro round, nocaute para Jonathan Dantas. Recebe Lima.